Nossa senhora, bicho, que roubalo. Que roubalo, Shin. Não, errou. Pegou um pequeno agora. Até bonzinho. Ó, peva bom, rapaz. Nossa, que pevão. Era ele mesmo que tinha vindo. Oi. Rapaz, que peva colocado, Shinoca. Olha isso. Ele veio uma vez, refugou. O passarinho chegou a se espantar lá. Peva de categoria, velho. Tá. Pevão de categoria. Ele refugou na primeira, mas na segunda ele entrou. Pegou. É grande. Garoto, o passarinho chegou a se assustar lá. Precisa segurar no dedo aqui. Eita. Segura, Shinoca. Mais. Olha, é um flecha. Flecha desse tamanho já é brigador, rapaz. Tá, garotinho, vem. Vem. Deixa eu te pegar aqui uma alicate. Olha a boca, é. Que lindo, velho. Que lindo, que lindo, que lindo. Filmando. A gente fica com medo de não estar filmando uma hora dessa. A briga foi legal. Aí, ó. Borazinha. Show. Vamos tirar a skin aqui, vamos soltar o Shin. Bonito peixe, brigou bastante isso aqui, fez uma briga legal. Primeiro entrou o peva, não, peva de categoria também, e agora esse flechinha, top também. Isso aí, vamos soltar o bichão também. Filmando aqui. Inquilino, filmando. Isso. Vai lá, vai. Vai embora, vai. Isso aí.
coisa linda. Isso é natureza. É bom, hein? Pevinha. Pevinha já bonitinho. Garotinha. Esse pevinha é bom aqui, ó. Quase fugindo. Mais um pevinho é pego na Savage. O cantinho tá prometendo. Vamos dar vida ao bichinho. Desse tamanhozinho tem muito, né, rapaz? Tem. Tem grupo aí da galera agora. Olha. Cabeça assim. Aí depois começa a conversar com a galera, acaba. Um vai conscientizando o outro e é. Vai melhorando. Aham. Uhum. Já hoje saiu os robalinhos dessas folhas aqui, ó. Só dois. Ó, oh, bom, rapaz. Não se entrega não, rapaz. Aqui não foge não. Olha isso, coisinha linda. Coisinha linda, olha isso. Peixe é muito lindo, é fantástico. Vai viver, vai. Os gansos aí estão tomando solzinho da tarde. E nós vamos tirar os caiaques para ir para casa. O parceiro já se adiantou e já está com o dedo já quase pronto. Já.